Amados irmãos, que a graça do Senhor Todo-Poderoso seja sobre todos vocês. Eu sou Denison e hoje terminaremos a leitura do livro de Enoque, que terminará no capítulo 105. Não existe capítulo 101 e existem dois capítulos 104. Ele foi escrito assim, por isso seguiremos conforme foi registrado. Nesse vídeo, eu garanto que vocês irão se surpreender com uma informação que é dada sobre o nascimento de Noé e que você não sabia sobre isso. Gostaria de saber de vocês qual o próximo livro queriam que eu lesse. Deixe nos comentários a sua sugestão. Eu também gostaria de ouvir a opinião de vocês sobre o livro. Continue assistindo até o final para acompanhar o encerramento dessa extraordinária leitura. Capítulo 98. Nesses dias, os pais serão derrubados com seus filhos na presença um dos outros, e os irmãos com seus irmãos cairão mortos, até que um rio fluirá de seu sangue. Pois um homem não conterá sua mão de seu filho, nem dos filhos de seus filhos. Sua misericórdia estará em matá-los. O pecador não conterá sua mão de seu irmão honrado. Desde o nascer do dia até o pôr do sol, a matança continuará. O cavalo caminhará com dificuldade até a altura do seu peito, e a carruagem afundará até seu eixo no sangue dos pecadores. Capítulo 99. Naqueles dias, os anjos descerão aos lugares de esconderijo e reunirão em um lugar todos os que têm ajudado no crime. Naquele dia, o Altíssimo se levantará para executar o grande julgamento sobre todos os pecadores e para confiar a guarda de todos os justos e santos aos seus santos anjos, para que eles protejam-nos como a menina do olho, até que todo mal e todo crime seja aniquilado. Se os justos dormirem em segurança ou não, homens sábios entenderão verdadeiramente e perceberão. E os filhos da terra entenderão toda a palavra daquele livro, sabendo que suas riquezas não podem salvá-los da ruína de seus crimes. Ai de vós, pecadores, quando sereis afligidos por causa dos justos, naquele dia da grande tribulação, sereis queimados no fogo e recompensados de acordo com vossas obras. Ai de vós, perversos de coração, que estáis cuidando para obter um acurado conhecimento do mal e para descobrir terrores, ninguém vos ajudará. Ai de vós, pecadores, pois com as palavras de vossas bocas e com a obra de vossas mãos, tendes agido impiamente. Na chama de um fogo ardente sereis queimados. E agora sabei que os anjos no céu inquirirão pela vossa conduta, do céu, da lua e das estrelas, e eles inquirirão a respeito dos vossos pecados. Pois sobre a terra, vós exercitareis jurisdição sobre os justos. Cada nuvem prestará testemunho contra vós, a neve, o orvalho e a chuva, pois todos eles vos serão negados, para que não desçam sobre vós, nem se tornem subservientes aos vossos crimes. Agora então trazei presentes de saudação à chuva, para que não sendo retida, ela possa descer sobre vós, e ao orvalho, se ele tiver recebido de vós ouro e prata. Mas quando a geada, a neve, o frio, todo o vento nevado e cada sofrimento que pertence a eles cair sobre vós, naqueles dias sereis totalmente incapazes de permanecer diante deles. Capítulo 100. Considerai atentamente o céu, todos vós, prógene do céu, e todas as obras do Altíssimo, temei-o, e não vos conduzais pecaminosamente diante dele. Se ele fechar as janelas do céu, retendo a chuva e o orvalho, para que não desçam sobre a terra por causa de vós, o que fareis? E se ele enviar ira sobre vós, e sobre todas as vossas almas, não sereis vós que podeis suplicar-lhe? Vós que pronunciastes contra sua retidão, linguagem orgulhosa e potente? Para vós não haverá paz,
Vós não vedes os comandantes dos navios, como seus barcos são arremessados contra as ondas, tornados em pedaços pelos ventos e expostos aos maiores perigos? Que eles, portanto, tremam, porque toda sua propriedade está embarcada com eles no oceano, e que eles reprimam o mal em seus corações, porque ele pode engoli-los, e eles podem perecer nele? Não é todo o mar, todas as águas e toda sua comoção, obra dele, o Altíssimo? Dele que selou todas as suas extensões e cingiu em todo lado com areia? A sua reprovação, não é ele secado e alarmado, enquanto todos os seus peixes, com tudo o que está contido nele, morre? E vós, pecadores, que estão sobre a terra, não o temerão? Não é ele o Criador do céu e da terra, e de todas as coisas que neles estão? E quem deu erudição e sabedoria a tudo que se move e progride sobre a terra e sobre o mar? Não ficam os comandantes do navio aterrorizados no oceano? E não ficam aterrorizados os pecadores diante do Altíssimo? Capítulo 102. Naqueles dias, quando ele lançar a calamidade do fogo sobre vós, para onde fugireis? E onde estareis a salvo? E quando ele enviar sua palavra contra vós, não sereis poupados e aterrorizados? Todas as luminárias estão agitadas com grande temor, e toda a terra é poupada, enquanto elas tremem e sofrem ansiedade. Todos os anjos cumprem os mandamentos que receberam dele, e estão desejosos de se esconder da presença de sua grande glória, enquanto as crianças da terra estão alarmadas e angustiadas. Mas vós, pecadores, sereis amaldiçoados para sempre. Para vós não haverá paz. Não temais, alma dos justos, mas esperai com paciência pelo dia da vossa morte em retidão. Não vos aflijais, porque vossas almas descem em grande sofrimento, com gemido, lamentação, tristeza, para o receptáculo dos mortos. No tempo da vossa vida, vossos corpos não receberam a recompensa na proporção da vossa bondade. Mas no período da vossa existência, os pecadores existiram, no período da execração e da punição. E quando tu morreres, os pecadores dirão com respeito a ti: como nós morremos, os justos morrem. Que proveito tem em suas obras? Eis que igual a nós eles expiram em tristeza e em escuridão. Que vantagem eles têm sobre nós? De hoje em diante nós somos iguais. O que haverá dentro do seu alcance e diante dos seus olhos para sempre? Pois eis que eles estão mortos e nunca verão a luz novamente. Eu vos digo, pecadores, vós tendes estado satisfeitos com carne e bebida, com pilhagem humana e rapina, com pecado, com aquisição de riquezas e com a visão de bons dias. Não tendes observado justos? Como seu fim é em paz? Pois nenhuma opressão é encontrada neles, mesmo no dia de sua morte. Eles perecem como se não existissem, enquanto as suas almas descem em tristeza ao receptáculo dos mortos. Capítulo 103. Mas agora eu juro, vós justos, pela grandeza do seu esplendor e de sua glória, por seu ilustre reino e por sua majestade, a vós eu juro, que eu compreendo esse mistério, que eu leio a tábua do céu, tenho visto o registro dos santos, e tenho descoberto o que está escrito impresso concernente a vós. Eu tenho visto que toda bondade, alegria e glória tem sido preparada para vós, e tem sido escrito pelos espíritos daqueles que morrem eminentemente justos e bons. A vós será dado em retorno pelas vossas aflições, e vossa porção de alegria excederá em muito a porção dos vivos.
Os espíritos dos que morreram em retidão existirão e se regozijarão. Vossos espíritos exultarão, e vossa lembrança estará diante da face do Poderoso de geração em geração. Eles então não temerão a desgraça. Ai de vós, pecadores, quando morrerdes em vossos pecados, e aqueles que são iguais a vós dirão com respeito a vós: abençoados são esses pecadores, eles viveram todo o seu período, e agora morrem em alegria e abundância. Angústia e matança eles não conheceram enquanto viviam. Em honra eles morrem. Nunca em sua vida o julgamento os surpreendeu. Mas não tem sido mostrado a eles que, quando suas almas descerem ao receptáculo dos mortos, suas más obras se tornarão seu grande tormento? Em escuridão, em armadilha e em chama, que queimará até o grande julgamento, seus espíritos entrarão, e o grande julgamento tomará efeito para sempre e sempre. Ai de vós, pois para vós não haverá paz, nem podereis dizer aos justos e aos bons que vivem: nos dias da nossa aflição nós fomos afligidos, todo tipo de tristeza nós vimos, e muitas coisas más nós temos sofridos. Nossos espíritos têm sido consumidos e diminuídos. Nós temos perecido. Nem tem havido uma possibilidade de ajuda para nós em palavra ou em obra. Nós não temos encontrado, mas temos sido atormentados e destruídos. Nós não temos esperado viver dia após dia. Nós esperamos certamente ter sido a cabeça, mas temos nos tornado cauda. Nós temos sido afligidos quando temos nos esforçados, mas temos sido devorados pelos pecadores e mundanos. Seu jugo tem sido pesado sobre nós. Eles têm exercido domínio sobre vós, a quem eles detestam, e nos aferrou. E aqueles que nos odeiam têm humilhado nosso pescoço, e eles não têm mostrado compaixão para conosco. Nós temos desejado escapar deles, para que possamos fugir e descansar, mas não temos encontrado lugar para onde possamos fugir, e estamos seguros deles. Nós temos procurado um abrigo com os príncipes em nossa angústia, e temos clamado àqueles que estão nos devorando, mas nosso clamor não tem sido considerado, nem estão eles dispostos a ouvir nossa voz. Mas antes eles ajudam aqueles que saqueiam e nos devoram, aqueles que nos diminuem e escondem sua opressão, os quais removem seu jugo sobre nós, mas devoram, nos enfraquecem e nos matam, os quais escondem a matança e não lembram que têm levantado suas mãos contra nós. Capítulo 104. Eu juro a vós, justos, que no céu os anjos registram vossa bondade diante da glória do Poderoso. Esperai com paciente esperança, pois antigamente fostes desgraçados com o mal e com aflição, mas agora brilhareis como as luminárias do céu. Vós sereis vistos, e os portões do céu estarão abertos para vós. Vossos clamores têm clamado por julgamento, e ele tem aparecido a vós, pois um registro de vossos sofrimentos será requerido dos príncipes e de todos os que têm ajudado vossos saqueadores. Esperai com paciente esperança, não renuncieis à vossa confiança, pois grande alegria será a vossa, como aquela dos anjos no céu. Conduze-vos como podeis, ainda não estareis escondidos no dia do grande julgamento. Não sereis como os pecadores, e a eterna condenação estará longe de vós, enquanto o mundo existir. Então não temais, justos, quando virdes os pecadores florescendo e prósperos em seus caminhos.
não vos associeis a eles, mas mantende-vos distante da vossa opressão. Estejais associados às hostes do céu. Vós, pecadores, dizeis: todas as nossas transgressões não serão tomadas em conta e recordadas, mas todas as vossas transgressões serão recordadas diariamente. E está assegurado por mim que luz e escuridão, dia e noite, verão todas as vossas transgressões. Não sejais ímpios em vossos pensamentos, não mintais, não rendei a palavra de honestidade, não mintais contra a palavra do Santo e Poderoso, não glorificais vossos ídolos, pois todas as vossas mentiras e toda a vossa impiedade não é para retidão, mas para crime. Agora eu aponto um mistério. Muitos pecadores se voltarão e transgredirão contra a palavra de honestidade. Eles falarão coisas más. Eles pronunciarão falsidade. Executarão grandes empreendimentos. Comporão livros em suas próprias palavras. Mas quando eles escrevem todas as minhas palavras corretamente em suas próprias linguagens, eles não os mudarão ou os diminuirão, mas os escreverão todos corretamente. Tudo o que desde o princípio eu tenho pronunciado concernente a eles. Outro mistério também eu aponto. Aos justos e aos sábios haverá livros de alegria, de integridade e de grande sabedoria. A eles livros serão dados, nos quais eles acreditarão e nos quais eles se regozijarão. E todos os justos serão recompensados, os quais deles adquirirão conhecimento de todo o caminho elevado. Capítulo 104a. Naqueles dias, diz o Senhor, eles chamarão aos filhos da terra, e os farão ouvir a sua sabedoria, lhes mostrarão que eles são seus líderes, e que remuneração tomará lugar sobre toda a terra. Pois eu e meu filho para sempre manteremos comunhão com eles nos caminhos da retidão. Enquanto eles estiverem em vida, a paz será deles. Regozijais, filhos da integridade, em verdade. Capítulo 105. Depois de um tempo, meu filho Matusalém tomou uma esposa para seu filho Lameque. Ela ficou grávida dele e deu um filho, a carne do qual era tão branca quanto a neve, e vermelho como uma rosa. O cabelo de sua cabeça era branco como algodão e longo, e cujos olhos eram belos. Quando ele abriu os olhos, ele iluminou toda a casa, como o sol. Toda a casa abundou de luz. E quando ele foi tirado da mão da parteira, Lameque, seu pai, ficou com medo dele. E correndo veio ao seu próprio pai Matusalém e disse: eu gerei um filho, diferente dos outros filhos. Ele não é humano, mas assemelha-se à geração dos anjos do céu. É dele uma natureza diferente dos nossos, sendo completamente diferente de nós. Seus olhos são brilhantes como os raios do sol. Seu semblante é glorioso. E ele parece como se não pertencesse a mim, mas aos anjos. Eu estou temeroso de que algo miraculoso deva acontecer na terra nesses dias. E agora, meu pai, deixa-me pedir e requerer de ti ir ao nosso progenitor Enoque e aprender dele a verdade, pois sua residência é com os anjos. Quando Matusalém ouviu as palavras de seu filho e veio a mim nas extremidades da terra, pois ele estava informado de que eu estava lá, e ele chorou. Eu ouvi sua voz e fui a ele dizendo: vede, eu estou aqui, meu filho, já que tu vieste a mim. Ele respondeu e disse: por causa de um grande evento eu venho a ti, e por causa de uma visão difícil de ser compreendida eu me aproximei de ti. E agora, meu pai, ouvi-me, pois a meu filho Lameque um filho nasceu, o qual não se parece com ele,
e cuja natureza não é igual à natureza do homem. Sua cor é mais branca que a neve, ele é mais vermelho que a rosa. Seu cabelo de sua cabeça é mais branco que a lã. Seus olhos são iguais aos raios do sol. E quando ele abriu os olhos, ele iluminou toda a casa. Quando ele foi tomado da mão da parteira, seu pai Lameque temeu e fugiu para mim, não acreditando que a criança pertencesse a ele, mas que ele assemelha-se aos anjos do céu. E eis que eu vim a ti para que possas me apontar a verdade. Então eu, Enoque, respondi e disse: O Senhor efetuará uma nova coisa sobre a terra. Isto eu tenho explicado e visto numa visão. Eu tenho mostrado a ti que nas gerações de Jared, meu pai, aqueles que estavam no céu desconsideraram a palavra do Senhor. Eis que eles cometeram crimes, deixaram de lado sua classe e misturaram-se com as mulheres. Com elas, eles transgrediram, casaram-se com elas e geraram filho. Uma grande destruição, portanto, virá sobre toda a terra, um dilúvio, uma grande destruição tomará lugar em um ano. Essa criança que nasceu ao teu filho sobreviverá na terra, e seus três filhos serão salvos com ele. Enquanto toda a humanidade que está na terra morrerá, ele será salvo. E sua posteridade procriará na terra os gigantes, não espirituais, mas carnais. Sobre a terra uma grande punição será infligida, e ela será lavada de toda corrupção. Agora, portanto, informa ao teu filho Lameque, que aquele que é nascido é seu filho de verdade, e seu nome será chamado Noé, pois ele será um sobrevivente. Ele e seus filhos serão salvos da corrupção que tomará lugar no mundo, de todo o pecado e de toda iniquidade que consumirá a terra em seus dias. Depois disso, haverá uma impiedade maior do que aquela que antes havia se consumado na terra, pois eu estou familiarizado com os santos mistérios que o próprio Senhor descobriu e explicou a mim, e os quais eu li nas tábuas do céu. Nelas eu vi escrito que geração após geração transgredirá, até que uma raça de justos se levantará, até que transgressão e crime desapareçam da face da terra, até que toda bondade venha sobre ela. Agora, meu filho, vai dizer ao teu filho Lameque que a criança que é nascida é, na verdade, teu filho, e que não há decepção. Quando Matusalém ouviu as palavras de seu pai Enoque, o qual lhe havia mostrado toda coisa secreta, ele retornou com entendimento e chamou o nome da criança Noé, porque ele consolou a terra por causa de toda a destruição. Outro livro que Enoque escreveu para seu filho Matusalém e para aqueles que deviam vir depois dele e preservar sua pureza de conduta nos últimos dias. Tu, que tens trabalhado, esperará naqueles dias, até que os que praticam mal sejam consumidos, e o poder do culpado seja aniquilado. Espera até que passe o pecado, pois seus nomes serão apagados dos livros santos, sua semente seja destruída e seus espíritos mortos. Eles clamarão e lamentarão na vastidão invisível, e no fogo sem fundo eles queimarão. Ali eu percebi, como se fosse uma nuvem, através da qual não se podia ver, pois das profundezas dela eu fui incapaz de olhar para cima. Eu vi também uma chama de fogo ardente brilhante, e como se fosse montanhas brilhantes passando ao redor, e agitadas de lado a lado. Então eu inquiri de um santo anjo que estava comigo e disse: O que é esse esplêndido objeto? Por que não é céu, mas é só uma chama de fogo que queima? E nela há o clamor de exclamação de ai e de grande sofrimento. Ele disse:
Ali, aquele lugar que tu viste, serão confiados os espíritos dos pecadores blasfemadores, daqueles que praticam o mal, e perverterão tudo o que Deus disse pela boca dos profetas, tudo o que eles deviam fazer, pois com respeito a essas coisas ali haverá registros e serão impressos no céu, para que os anjos possam lê-las e saber o que acontecerá aos pecadores e aos espíritos dos humildes. Aqueles que sofreram em seus corpos, mas têm sido recompensados por Deus, os quais têm sido injuriosamente tratados pelos homens iníquos, os quais têm amado a Deus, que não tem acumulado nem ouro nem prata, nem qualquer coisa do mundo, mas deram seus corpos ao tormento, a esses que no período de seu nascimento não têm estado cobiçosos de riquezas terrenas, mas têm se resguardado como um alento que passa. Tal tem sido sua conduta, em muito o Senhor os tem provado, e seus espíritos têm sido encontrados puros, para que eles possam abençoar seu nome. Todas as suas bênçãos eu tenho relatado num livro, e eles os têm recompensado, pois eles têm sido encontrados a amar o céu com uma eterna aspiração. Deus tem dito: enquanto eles têm sido pisados por homens iníquos, eles têm ouvido deles insultos e blasfêmias, e têm sido ignominiosamente tratados, enquanto eles me abençoam. E agora eu chamarei os seus espíritos do bem da geração da luz, e mudarei aqueles que nasceram em escuridão, os quais não têm tido seus corpos recompensados em glória, como sua fé possa ter merecido. Eu os trarei para a esplêndida luz daqueles que amam meu santo nome, e eu colocarei cada um deles em um trono de glória, da glória peculiarmente sua, e eles descansarão durante períodos inumeráveis. Retos são os julgamentos de Deus. Pois ao fiel, ele dará fé nas habitações dos justos. Eles verão aqueles que têm nascido na escuridão, para a escuridão serão lançados, enquanto que os justos descansarão. Os pecadores clamarão, vendo-os, enquanto eles existem em esplendor, e prosseguem em direção dos dias e períodos a eles prescritos. Fim. A despeito do mandamento de Enoque, seu livro foi certamente muito mudado e diminuído pelos últimos editores, embora esses fragmentos dele tenham sobrevivido. Esses são os originais. Depois desse versículo, um papiro grego acrescenta: os quais não são iguais aos seres espirituais, mas criaturas de carne. Millick, página 210. Obrigado por assistir até aqui. Finalizamos a leitura do livro de Enoque. No capítulo 105, eu entendi que Noé foi o primeiro homem albino, e também entendemos porque ele está escrito em Gênesis, capítulo 6, versículo 9, que Noé era homem justo e perfeito em suas gerações. Noé andava com Deus. Ele realmente foi um homem extraordinário como seu bisavô. Deixe seu comentário no final. O que achou de tudo que ouviu aqui? Siga o canal para não perder o próximo vídeo. Curta, compartilhe, se inscreva e ative o sininho para não perder a leitura de magníficos livros que irão mudar a sua vida para sempre. Um forte abraço e até o próximo vídeo.